Bom dia, pessoal. Hoje vou fazer uma macarronese. Aí, ó, eu comprei mortadela, presunto e a mussarela. Eu vou picar tudinho, depois eu mostro pra vocês passo a passo. Aqui já tá a água do macarrão. Aqui tem um franguinho fritando. Aí depois eu mostro o resto pra vocês. Gente, eu vou fazer a macarronese do meu jeito aqui. Eu nunca fiz não, gente. Aí vou botar as coisas aqui e vou mostrar pra vocês como é que vai ser. Ó, o macarrãozinho já tá cozinhado, lavado. Tô achando que não vai caber tudo. Tô achando que a bandeja vai ser pequena. Eu vou colocar um sazon. Eu não tenho o de legume, então vou botar o de carne. Pra temperá-lo. Eu só botei sal na água. Vou botar queijinho. Mussarela ralada. Aí depois eu vou botar na geladeira para gelar. Vou colocar um sachê de milho. E outras coisas eu não gosto. Tipo ervilha. Azeitona eu não gosto não. Então botei milho. Ó, presunto. Misturar tudo primeiro antes de botar a maionese. Posso deixar sobrar nada. Mortadela, pessoal, que delícia, ó. Presunto e mortadela defumada. Ninguém vai querer comer, hein? Vou colocar, pessoal, é um sachê de maionese. Se não der, depois eu boto mais. Creme de leite. Creme de leite não, gente, requeijão. Aí, pessoal, vou botar uma caixinha de creme de leite também. Porque aí eu tiro aquele azedo da maionese, que eu não gosto muito não, de muita azeda não. Aí mistura tudo. Aí já tem aqui o requeijão, maionese e o creme de leite. Eu vou mexer e vou mostrar pra vocês. Bom. Aí, pessoal, ó, cheiro verde a gosto. Não botei ervilha, não botei fez outro que eu não gosto. Só nós gostamos aqui só do milho verde mesmo. E muito cheiro verde. Aí, pessoal, vocês entram lá, comentam, compartilhem. Deixa o seu like, tá bom, pessoal? Tchau. Bom apetite.